Ele falou, pô, gente, mostrou. Escante igual o bichinho, que cresce, já nasce, mexe, desce, senhor. A pessoa da boca, a gente também chora, e fala, que é curiosa, hein? E ele não vai passar, pegar, dar gás, gás. Professor coordenador Simona Mihai. Și cadou, trebuie să nu uitați să le luați moșcăciuca pregătită cu un cadou.